no mistake. War is coming. Jesus chegará primeiro para arrebatar a sua igreja e levar o seu povo consigo. Só quem aguarda este glorioso dia glorifica. Deus não vai mudar, não precisa de teatro, não precisa de coreografia, precisa de oração. Se tem crente que ora, abre a boca. Converte, tenha papel de crente, tenha papel de salvo, sai desta vida podre. O Deus que batizou em Nazaré ainda está batizando em nossos dias. Levanta o exército de mulheres para denunciar que ele está vivo. Ele está vivo. Quem acredita que ele está vivo, abra a boca, levanta. Abrace alguém que está perto de você e diga: eu estou vivo.